A ideia do projeto e a gente começou a produzir. A gente também começou a produzir esse modelo. Essa guitarra aqui, o corpo é Basswood. Muita gente tem preconceito com Basswood. Fala, pô, Basswood é uma madeira de guitarra barata, de guitarra coreana, guitarra chinesa, guitarra meia boa. Cara, isso não tem nada a ver. Tem instrumentos de popular. Fender, por exemplo, muita Fender na década de 70 era popular. Gravaram clássicos que vocês ouvem, aí vocês procuram uma Fender Custom Shop de 25 mil reais e não vão tirar o mesmo timbre. Tá, então esse preconceito é uma tremenda besteira. Essa guitarra é Basswood, top tilted maple, braço em bird's eye maple, braço em escala. Captação dessa guitarra de margem do Steve Morse Model. Esse modelo foi inspirado nas guitarras do Steve Morse. Inclusive o corpo, shape do braço. É uma característica especial desse instrumento é que a escala dela é 25 polegadas. Tá, ela tem o comprimento de escala de uma PRS. Então ela deixa os graves com uma ressonância melhor. Essa guitarra ela acaba gritando mais, ela tem mais harmônicos do que você encontrar em uma escala de 25 polegadas e meia, que é o padrão Fender, padrão Music Man e outros instrumentos. Tá? Então foi essa escolha que eu fiz para esse meu instrumento. O Edson vai falar um pouco sobre esse contrabaixo que é Music Maker também. Tá? O Edson é um pouco tímido, não era para falar, mas ele toca com o Leonardo. Cantor sertanejo, música de corno, aquela coisa lá. I'm not afraid to die.
Agradecer ao fofo do Alexandre Bastos, que está aqui, Marcelo Fenger, toda essa galera que está aí. Meu amigo me achará, Maurício, grande Maurício Vergiano, excelente baixista, agora está indo para a batera. Agradecer meu outro xará aqui, o Maurício da Referência, toda a equipe da Referência. Eu vou tocar uma música nova que não está no CD, essa música vai sair uma coletânea. Tem um amigo nosso que está com um lance muito legal, chama RPP Project, que é o Ricardo Peloto. O Ivan está dando uma força também, o cara aí está tudo bem. Então, meu, Michel Leme, Eduardo Anoi, eu, Kleber Kashima, Felipe Sbarai, um grande time de guitarristas, gravou algumas músicas inéditas para esse disco que deve sair até o meio do ano que vem. Então, essa é uma delas, a música chama-se Feeling Good. É, como a gente está se sentindo bem tocando aqui para vocês, espero que vocês também se sintam bem ouvindo essa música. Thank you.
Obrigado, galera. Queria apresentar dentro do tablet Johnny Moreira, nosso batera. Gente, obrigado pela presença. Salva de palmas pro Edson Barreto, tremendo baixista. Tá? Vocês precisam ouvir no CD. Inclusive, o CD tem uma faixa dele, uma faixa solo. Aí todo mundo fala, pô, Maurício, guitarrista lançar um CD com uma faixa solo de baixista? Cara, eu fiquei com pena do cara. Pô, qual o problema, né? Meu, tema lindo que ele fez pros pais dele também. E tá, e todas as músicas que tem no meu CD tem uma história, as composições têm uma história. Tá? Obrigado pela presença. Obrigado, João Freitas. Obrigado, Maurício da Loja. Obrigado, referência. Aguardem pras palhetinhas. Quem quiser ver as guitarras, pegar as guitarras, testar, tocar as guitarras, fique à vontade aqui. Tá bom? Meu nome é Maurício Pelle e Edson Barreto. Obrigado.